Aquela cativa que me tem cativo porque nela vivo, já não quer que viva. Eu nunca vi rosa em suaves molhos que para meus olhos fosse mais formosa. Nem no campo flores, nem no céu estrelas me parecem belas como os meus amores. Rosto singular, olhos sossegados, pretos e cansados, mas não de matar. Uma graça viva que neles lhe mora, para ser senhora de quem é cativa. Pretos os cabelos, onde o povo perde opinião que os louros são belos. Pretidão de amor, tão doce a figura, que a neve lhe jura que trocara a cor. Leda mansidão que o siso acompanha, bem parece estranha, mas bárbara não. Presença serena que a tormenta amansa, nela, enfim, descansa toda a minha pena. Esta é a cativa que me tem cativo, e pois nela vivo, é força que viva. Esta gente cujo rosto, às vezes luminoso e outras vezes tosco, ora me lembra escravos, ora me lembra reis, faz renascer meu gosto de luta e de combate, contra o abutre e a cobra, o porco e o milhafre. Pois a gente que tem o rosto desenhado por paciência e fome é a gente em quem um país ocupado escreve o seu nome. E em frente desta gente, ignorada e pisada, como a pedra do chão e mais do que a pedra humilhada e calcada. Meu canto se renova e recomeço a busca de um país liberto, de uma vida limpa e de um tempo justo. Meu companheiro morreu às 5 da manhã. Foi de noite, ao fim da noite, às 5 em ponto da manhã. Antes fosse noite, noite, apenas noite, sem a promessa da manhã. Antes fosse noite, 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 apenas noite, e não houvesse em tudo a promessa da manhã. Deitado para sempre às 5 da manhã. Agora que sabia olhar os homens com força e ver nas sombras que até aí não via a promessa risonha da manhã. Mas quem se vai interessar, amigos? Quem? Por quem só tem o sonho da manhã? E uma vez de noite, ao fim da noite, mesmo ao cabo da noite, meu companheiro ficou deitado para sempre, e com a boca cerrada para sempre, e com os olhos fechados para sempre, e com as mãos cruzadas para sempre, imóvel e calado para sempre. E era quase manhã, e era quase amanhã. Éramos jovens. Falávamos do âmbar ou dos minúsculos veios de sol espesso, onde começa o vero, e sabíamos como a música sobe às torres do trigo. Sem vocação para a morte, víamos passar os barcos, desatando um a um os nós do silêncio. Pegavas num fruto, eis o espaço ardente, de ventre, espaço denso, redondo, maduro. Dizias. Espaço diurno, onde o rumor do sangue é um rumor de ave. Repara como voa e poisa nos ombros da Catarina, que não cessam de matar. Sem vocação para a morte, dizíamos, também ela a não tinha. Na planície, branca era uma fonte, em si trazia um coração inclinado para a semente do fogo. Morre-se de ter uns olhos de cristal, morre-se de ter um corpo, quando subitamente
uma bala descobre a juventude da nossa carne acesa até aos lábios. Catarina ou José, o que é um nome? Que nome nos impede de morrer quando se beija a terra devagar ou uma criança trazida pela brisa? Creio que nunca perdoarei o que me fez esta música. Eu nada sabia de poesia, de literatura, e o piano era para mim sem distinção entre a Viúva Alegre e Mozart, o grande futuro paralelo a tudo o que eu seria para a satisfação dos meus parentes todos. Mesmo a música, eles achavam-na demais, imprópria de um rapaz que era pretendido igual a todos eles, alto ou baixo, funcionário público, civil ou militar. Eu lia muito, é certo. Lera o Ponson du Terrail, o Campos Júnior, o Verne, o Salgari e o Essa e o Pascoais. E lera também uns caderninhos que me eram permitidos porque aperfeiçoavam o francês. E a livraria Larousse editava para crianças mais novas do que eu era a história da Catedral de Isse, submersa nas águas. Um dia, no rádio pilô da minha avó, ouvi uma série de acordes aquáticos que os pedais faziam pensativos, mas cujas dissonâncias eram a imagem tremulante daquelas fendas ténues que na vida, na minha e na dos outros, ou havia ou faltavam. Foi como se as águas se me abrissem para ouvir os sinos, os cânticos e o eco das abóbadas, e ver as altas torres sobre que as ondas glaucas se espumavam tranquilas. Nas naves povoadas de limos e de anémonas, vi que perpassavam almas penadas como as do marão que eu temia em todos os estalidos e cantos escuros da casa. Ante um caderno, tentei dizer tudo isso, mas só a música que comprei e estudei ao piano me ensinou, mas sem palavras. Escrevi, como o vaso da China, pomposo e com dragões em relevo que havia na sala e que uma criada ao espanejar partiu, e dele saíram lixo e papéis velhos lá caídos. As fissuras da vida abriram-se-me para sempre, ainda que o sentido de muitas eu só entendesse mais tarde. Submersa catedral inacessível, como perdoarei aquele momento em que do rádio vieste, solene e vaga e grave, de sob as águas que marinhas me seriam meu destino perdido. É desta imprecisão que eu tenho ódio. Nunca mais pude ser eu mesmo, esse homem parvo que, nascido do jovem tiranisado e triste, viveria tranquilamente arreliado até à morte. Passei a ser esta soma teimosa do que não existe, exigência, anseio, dúvida e gosto de impor aos outros a visão profunda, não a visão que eles fingem, mas a visão que recusam. Esse lixo do mundo e papéis velhos, que sai de um jarrão exótico que a criada partiu, como a catedral se iria em acordes que ficam na memória das coisas como um livro infantil de lendas de outras terras que não são a minha. Os acordes perpassam cristalinos sob um fundo surdo que docemente ecoa. Música literata e fascinante, nojenta do que por ela em mim se fez poesia, esta desgraça impotente de atuar num mundo que só sabe negar-se e constranger-me a ser o que luta no vácuo de si mesmo e dos outros. Ó catedral de sons e água, ó música sombria e luminosa, ó vácua solidão tranquila, ó agonia doce e calculada, como havia em ti tão só prelúdio, tamanho alvorecer, por sob ou sobre as águas, de negros sóis e brancos céus noturnos. Eu hei de perdoar-te. Eu hei de ouvir-te ainda. Mais uma vez eu te ouço, ou tu, perdão, me escutas? Sei que seria possível construir um mundo justo. As cidades poderiam ser claras e lavadas pelo canto dos espaços e das fontes.
O céu e o mar e a terra estão prontos a saciar a nossa fome do terrestre. A terra onde estamos, se ninguém a traiçoasse, purpuria cada dia a cada um a liberdade e o reino. Na concha, na flor, no homem e no fruto. Se nada adoecer, a própria forma é justa e no todo se integra como palavra em verso. Sei que seria possível construir a forma justa de uma cidade humana que fosse fiel à perfeição do universo. Por isso recomeço sem cessar, a partir da página em branco, e este é o meu ofício de poeta para a reconstrução do mundo. Amar-te é vir de longe, descer o rio verde atrás de ti, abrir os braços longos desde os 7 anos, sob a latada ao pé do largo, guardar o cheiro a figos vistos lá, a olho nu, ao pé de ti, parar a beber água numa fonte, um acaso perdido no caminho, onde os vimes me roçam a memória e te anunciam mãos e te prefazem. Como se o sino, à hora de tocar, já fosse o tempo todo badalado e a tua boca se abrisse atrás do tojo e abaixo dos calções, as pernas nuas se rasgassem só para o pequeno sangue, tal o pequeno preço que me pedes. Atrás da curva estavas, és, serias, nos muros de granito, nas amoras. Amar-te era lembrança e profecias, uma porta já feita para abrir e encontrar o lar ou música lavada onde, se nasces, vives, duras, moras, meu nome exato e pão no chão das alegrias.